para saber como que é o casamento e se decidirem em curto prazo se casarem. Porque o mundo ensina a ser amasiado e a palavra de Deus ensina você casar, ser uma só carne, fechar as brechas e fechar uma parte do pecado que pode entrar na sua vida. Sejam bem-vindos. Vamos ministrar hoje sobre casamento, vamos falar sobre relacionamento, vamos falar sobre homem, sobre mulher, sobre família, tudo aquilo que nós buscamos cada dia mais se aperfeiçoar. Nós investimos um ano, dois anos, para fazer a organização de um casamento, não é assim? Os convidados, a lua de mel, a roupa, o enxoval, a casa, são reuniões, são telefonemas, ficamos nervosos, a gente discute, eu não quero essa roupa, eu quero aquela roupa, e é aquele estresse para o casamento. A gente investe muito mais tempo para organizar uma festa do que se organizar para o casamento. Investimos muito mais numa estrutura de uma festa, de um evento, mas não investimos na família, naquilo que a gente vai construir dia a dia e viver juntos até que a morte nos separe. Há 10 anos atrás, eu passei por esse momento. Eu estava esperando a Sara, a hora que ela entrou na igreja, linda e maravilhosa, tocou aquela música. Aleluia! Deu para cantar, isso é demais. E foi um momento inesquecível. Mais inesquecível ainda, pastor, que aquela semana a igreja passou por reforma e colocaram gesso na igreja. E as cadeiras eram de plástico, aquelas brancas. E o gesso desceu e ficou tudo cheio de pó de gesso nas cadeiras. A Sara foi para a noite, o dia de Cinderela dela foi se arrumar. E eu fui para a igreja ver como é que estava a decoração, se estava tudo certo. A hora que eu passei a mão na cadeira, eu falei, meu Deus do céu, e agora? 7 horas da noite, eu de bermuda, de chinelo, camiseta, uma vassoura e um balde com um pano no chão, limpando as cadeiras da igreja. Eu ia casar às 8 horas. Minha esposa liga para mim, tudo bem, meu amor? Tudo bem, mas tudo bem mesmo? Alguma coisa assim que aconteceu, ela está tudo bem, com o rodinho na mão, limpando a igreja. Imagina o quanto pecado que eu tinha. Deus fez até 1 hora antes de casar, está limpando ainda o banco da igreja. Sejam bem-vindos, gente. Que o Espírito Santo mova em nosso meio, faça a diferença e que nós podemos ser impactados pela sua glória. Amém? Vídeo. Passa a palavra para o Igor, em nome de Jesus. É o Igor? Vídeo não. O vídeo é depois. É o Igor para dar a mensagem? O Igor depois. Igor, por favor. Depois o pastor Paulo abençoar o nosso evento. Amém. Quero saudar todos. Estamos diante de Deus e das testemunhas aqui presentes para solenizar diante do Todo-Poderoso o recomeço, o renovo dos votos deste homem e desta mulher. É um ato sagrado quando hoje você ao lado do seu cônjuge vai estar renovando a tua aliança, vai estar renovando os teus votos e um dia, diante de um altar ou não, mas você olhou nos olhos dessa tua amada, desse teu amado e você disse, eu quero viver contigo, eu quero ser a tua mulher, eu quero ser o teu homem enquanto viver. Olha para mim, quando você disse isso, um anjo lindo pegou uma caneta e escreveu, e isso está selado diante de Deus quando você fez esse voto com este homem, com esta mulher. Eu quero que você agora fique de frente para a pessoa amada, olhando nos olhos dessa pessoa que foi Deus que te deu. Pastor Marcos disse isso. Não foi o diabo que te deu, foi Deus que te deu. E tudo que Deus nos dá, nós devemos de cuidar bem, zelar bem e orar por aquilo que Deus tem nos dado. Eu quero que os homens, olhando nos olhos da sua mulher, diga comigo, querida. Querida. Pode dizer mais forte, querida. Querida. Você é a mulher da minha vida. Você é a mulher da minha vida. Eu descobri, que o melhor dia da minha vida, foi quando Deus colocou você no meu caminho. E hoje, diante de Deus, eu renovo contigo os meus votos, que alguns anos atrás
eu fiz para você. E eu digo para você, eu quero ser fiel a ti. Enquanto eu viver, não importa as tempestades, não importa os ventos que sopram, eu quero terminar os meus dias juntinho de você. Eu quero passar com você tudo que a vida nos apresentar, seja de bom ou de ruim. As mulheres, diga comigo assim: querido, você é o homem da minha vida. Como Deus foi bondoso comigo de colocar você no meu caminho. O meu olhar será difícil de expressar quanto eu te amo. Quero viver ao teu lado por toda a minha vida. Quero ser fiel a ti enquanto eu viver. Independente dos ventos que soprarem, eu estarei ao teu lado. Conte comigo como ajudadora na tua vida, no teu ministério. Estarei contigo. Eu te amo. Eu te amo. De todo o meu coração. Deixa eu orar por você agora. Feche os teus olhos. Pai querido, aqui está um de frente para o outro e diante de mim, ministro do Senhor. Aleluia. Eles renovaram os seus votos de amor e de fidelidade. Eu sei, Senhor, que o Senhor escreveu nos anais celestial cada palavra que saiu desses lábios. Eu sei que está escrito. Eu peço, Senhor, nenhum de nós sabe, meu Deus, os ventos que poderão soprar amanhã. Mas uma coisa eu sei, que esta pessoa que tu me deu estará comigo nas horas boas e difíceis. Toma cada um nas tuas mãos, abençoa, abençoa cada um desse teu filho e dessas tuas filhas. E como pastor, eu libero sobre eles uma palavra de bênção, de unção, de graça, para viverem junto e serem felizes por toda a sua vida, até que a morte os separe. Amém. Olhe um para o outro, repita agora o primeiro beijo da sua vida com esta mulher e com esse homem. Faça agora, em nome de Jesus. Pode fazer. Se alguém quiser ser muito demorado, fique à vontade. Amém. Que Deus abençoe, queridos. Nós amamos vocês. Eu devolvo ao pastor Marcos. Pode sentar em nome de Jesus.